Teste do gerador de escudo. Pronto para prosseguir. Não, não, Winston. Calma. Seus batimentos cardíacos estão muito acelerados. Já te disse para parar de monitorar meus sinais vitais, Athena. Entendido. Faz 43 dias, 7 horas e 29 segundos desde seu último exercício cardiovascular. Lembre-se de que um corpo saudável traz uma... mente saudável. É por isso que eu tenho isto. Toda vez que vê uma notícia dessas, passamos pela mesma coisa. Gostaria de lembrá-lo que chamar agentes da Overwatch para ação tem um grande risco. O Ato Petras de 2042 claramente estabelece que qualquer atividade relacionada a Overwatch é ilegal e passível de punição. Ah, eu sei. Você tem razão. É assim que o mundo é. Mas eu sinto saudade dos velhos tempos. Não tem nada com você que é meu? Entrega. Tá tudo bem. Não precisa se preocupar. Ah, vamos trocar? Muito obrigado. Não há muito o que ver daqui, não é? Mas tem muito mais lá fora, sabia? Vamos. Tá na hora de te mostrar uma coisa. Estou detectando intrusos. Tá bom. Athena, apague as luzes. Protocolos de segurança falhando. Winston, Reaper está extraindo a base de dados dos agentes da Overwatch. Extração em 32%. Thank you.
Você pegou o óculos porque queria ver se existiam mais coisas. Bom, veja você mesmo. Lembre-se disso. Nunca aceite o mundo como ele parece ser. Ouse vê-lo como ele poderia ser. Winston? Ele está quase conseguindo a localização dos outros agentes. Mandarei suas lembranças para eles, macaco. Não sou um macaco. Eu sou um cientista. Extração em 90%. Falhando 98%. Aguenta, Athena. Athena! Vírus em quarentena. Estou realizando o diagnóstico na base de dados central. Restaurando sistemas. Nunca aceite o mundo como ele parece ser. Ouse vê-lo como ele poderia ser. Estabelecendo conexões com os agentes. Winston? É você, querido! Faz tanto tempo! Muito tempo. No PC e consoles em 24 de maio.